Six. Yeah, it's one of my senses right there. White. Yeah. Domina a cola, domina a bola. Aí na cola. Braço, mas a cabeça. Com dedo na rede. Deu. Manda o braço, aí, aí. O braço. Maluco. Cuidado que ele vai pegar. Ele vai tentar dominar sua bola. Só quando você sentir primeiro essa própria raiva. Isso aí. Animal! He's an animal! That is a fucking grip. Sacode o velho. You went down. Judo and Sambo go hand in hand. A lot of Sambo is a good with Judo throws. I saw him do one earlier. Fita o pescoço, quando ele for pra trás, pega a perna e joga. Puxa a perna dele, arranca-rabo, vai. É o arranca-rabo, vai que ele tá descansando. Is he wearing a CCCP shirt under that? Puxa o pescoço, quando ele for pra trás, vai na perna. Yeah, yeah. 4 minutes, boy. Bicho, ele vai querer te mandar agora. Tá quadrado contigo. We got video.